alimento completo que garante o crescimento e o desenvolvimento saudável do bebê durante os primeiros 2 anos de vida. É o leite materno. A Organização Mundial de Saúde recomenda que as crianças sejam alimentadas exclusivamente com ele nos primeiros 6 meses de vida. E a campanha da amamentação, lançada nesta quinta-feira, destaca o apoio que a mulher deve receber da família e dos profissionais de saúde para amamentar o filho. Ela faz parte da Semana Mundial de Aleitamento Materno, promovida pela Organização Mundial da Saúde em 150 países. Neste centro de saúde em Brasília, a campanha começou com palestra para as mães. O leite materno é uma espécie de vacina. Protege as crianças contra várias doenças. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, as mães devem amamentar o bebê pelo menos por 6 meses. A pequena Maria Clara fez 2 anos hoje e ainda mama. A mãe se orgulha disso. Pretendo continuar, deixar ela mamar até quando ela quiser. A recomendação é até 2 anos ou mais. Enquanto isso for prazeroso para a mãe e para a criança, né, traz nutrientes sim, né? E muitas vezes isso é uma questão de vínculo entre mãe e filho, que é extremamente importante. A campanha também tem o objetivo de conscientizar as mães para a importância da doação de leite. Isso porque muitas mulheres têm dificuldades de amamentar o próprio bebê. É importante lembrar que a mulher, nesse momento da vida, é o momento que ela vive uma grande vulnerabilidade. Há um conjunto de fatores aí que concorrem para uma estabilidade emocional bastante grande. Então, essa mulher, ela tem dúvidas e ela tem todo o direito de ter. O que ela não tem o direito de ter é não receber a assistência adequada, é não receber o apoio adequado. De acordo com a última pesquisa feita pelo Ministério da Saúde em 2009, 41% das crianças menores de 6 meses receberam exclusivamente leite materno e 67,7% mamaram na primeira hora de vida. De 1999 a 2008, o tempo médio de aleitamento materno aumentou 1,5 meses. Em Brasília, a campanha foi lançada em uma sala de cinema. Nas telas, um vídeo de 30 segundos produzido pelo Ministério da Saúde será exibido nos intervalos dos filmes. Esse ano, a campanha quer mostrar para as mães que elas podem contar com um profissional de saúde para tirar dúvidas sobre aleitamento materno. O leite materno ajuda a criança a crescer forte e saudável. E para tornar esse momento mais especial, conte com um profissional de saúde para escutar você e ajudar a tornar a amamentação ainda mais tranquila. A gente está buscando que os profissionais estejam disponíveis, né, estejam disponíveis não só do ponto de vista, né, emocional, do ponto de vista da sua dedicação, mas do ponto de vista de conhecimento, né? Então, é nesse sentido que essa campanha está trabalhando. E para mais informações sobre doação de leite materno, você pode acessar o site redeblh.fiocruz.br ou entrar em contato com o Disque Saúde pelo telefone 136.